No programa de hoje, nós começamos falando de telejornalismo cultural. Aconteceu, no final da semana passada, o 29º Festival de Boi de Zabumba, no bairro do Monte Castelo, aqui em São Luís. Nós estivemos lá acompanhando a apresentação das brincadeiras de Bumba Meu Boi, e o Wagner, o apresentador dessas brincadeiras, destacou a nossa presença naquela oportunidade, para você ver como foi. Sotaque de orquestra, costa de mão, a gente tem que dizer que foi pelo Zé Raimundo Rodrigues, que todos tiveram a sua vez, que todos apareceram em uma televisão e que conseguiram estar hoje na existência. Se é patrimônio cultural da humanidade, Zé Raimundo Rodrigues, ele tem o seu nome nessa história. E se não fosse ele, como o amigo está falando, que eu também posso dizer, não aconteceria o Festival de Zabumba. Assim como também não acontece os arraiais em São Luís. Muito obrigado, Zé Raimundo, pela sua presença, pela sua força, porque o apoio é assim. Por todos aqueles que nunca fez nada pela cultura, muito obrigado. E a eleição está aí, todo mundo agora diz que é representante cultural.